Antes de tudo, eu gostaria de dizer que o sol está ausente, então em algum momento durante o vídeo ele irá aparecer. Essa é a previsão do vídeo de hoje. Ou não. Para a mágica de hoje, eu irei utilizar este baralho aqui, que sendo bem sincero, eu não faço ideia se ele está completo ou não. Mas isso não importa, eu irei utilizá-lo da mesma maneira. Então vamos lá. Eu quero que vocês imaginem que eu esteja fazendo essa mágica para uma pessoa que está aqui na minha frente. Então, antes de tudo, eu pediria para que ela escolhesse uma carta. Digamos que ela tivesse escolhido essa carta aqui. Eu quero que vocês memorizem a carta e não esqueçam para me ajudar na mágica de hoje. Espero que esteja dando para ver a carta aí muito bem, certo? Com a carta virada face para baixo, eu vou simplesmente devolver em algum lugar aqui no meio do baralho, o suficiente para perder em algum lugar aqui no meio. E para ter certeza que a carta está realmente perdida, eu vou misturar mais um pouco, mais ou menos assim, certo? Mais ou menos assim. E agora sim, a carta ela deve estar perdida em algum lugar aqui no meio do baralho. Não sei exatamente onde, mas ela está em algum lugar aqui no meio do baralho. Eu ainda não fiz a carta sumir. Eu falei. A mágica quem fará não será eu, e sim o próprio espectador. Então eu daria o baralho na mão dele e pediria para que ele fosse virando as cartas uma por uma, face para cima, em cima da mesa, e para que ele parasse quando ele sentisse que a carta dele estivesse próxima, certo? Então vamos fazer, faz de conta que eu mesmo sou o espectador. Eu vou passando as cartas assim, virando face para cima, e eu vou parar quando eu achar que a carta está próxima. Então vou passar mais ou menos assim, eu quero parar aqui, certo? Parei exatamente aqui, nesse 4. Eu acredito que o 4 não foi a carta selecionada, mas eu acredito que essa carta pode indicar algo de onde está a carta no meio do baralho. Eu parei no 4, mas eu poderia ter parado nesse ás, ou então eu poderia ter parado aqui nesse 7, mas eu parei exatamente no 4 porque eu segui a minha intuição, certo? Como eu parei no 4, eu acho que a carta está exatamente na quarta posição do baralho que está aqui na minha mão. Vamos ver? Aqui, ó, número 4, 1, 2, 3 e a quarta carta, exatamente 4 de copas, a carta selecionada. Fala, pessoas, tudo bem com vocês? Galera, no vídeo de hoje ensinarei essa mágica que vocês acabaram de assistir, que é uma mágica bem legal e muito fácil de ser feita. A única coisa que você precisa fazer é controlar uma carta pro topo do baralho. E galera, no momento estamos com 26.950, então faltam 50 inscritos para atingir a meta de 27 mil inscritos. Então agora vamos faltar apenas 3 mil inscritos para que eu lance o curso de cartomagia aqui no canal. Certo? Então continue compartilhando o canal com todos os seus amigos, com todos os seus familiares, para me ajudarem a atingir essa meta o mais rápido possível, pois eu tenho certeza, certeza absoluta, que vocês vão gostar desse curso que eu estou preparando para vocês. Então, se você que está assistindo esse vídeo agora ainda não é inscrito, clica no botão de inscrever-se agora, aproveita e já ativa o sininho do lado para vocês não perderem os próximos vídeos e para que você fique atento quando eu lançar o curso de cartomagia aqui no canal, certo? Então, é isso aí. Muito obrigado a todos vocês por estarem assistindo o vídeo, muito obrigado a todos vocês por estarem compartilhando o vídeo com todos os seus amigos, com todos os seus familiares. E agora sim, sem mais enrolação, vamos pro tutorial da mágica de hoje. Galera, a mágica de hoje é bem fácil de ser feita. Eu já ensinei essa técnica de como realiza essa mágica pelo menos umas 4 vezes aqui no canal. Isso é para vocês verem que com a mesma técnica você consegue realizar diversos efeitos. Basta você ter uma criatividade e criar suas próprias rotinas, certo? Então, vamos lá. Para a mágica de hoje, como alguns já devem saber, a gente precisa de um preparo no baralho. E esse preparo é pegar as cartas pares do baralho de uma cor só. Então, por exemplo, aqui eu tenho um 2, um 4, um 6, um 8 e um 10 e o 12, certo? Que é a dama da cor preta. Então, separa aqui, eu tenho um 2, 4, 6, 8, 10 e a dama da cor preta, certo? Então pega todas essas cartas da cor preta. Não precisa ser exatamente desse naipe, só precisa ser as cartas pares da cor preta, certo? Depois de feito isso, você vai intercalar essas cartas pares com cartas vermelhas aleatórias. Então aqui, ó, uma carta vermelha, aí vem o 2, certo? Uma carta vermelha, aí vem o 4. Uma carta vermelha, o 6, uma carta vermelha, o 8, uma carta vermelha, o 10. Uma carta vermelha e a dama que vale o 12 no baralho, certo? Depois de feito isso, você vai jogar 5 cartas aleatórias por cima dessa ordem, certo?
certo? E essa ordem vai ficar na base do baralho. Então, vai ficar mais ou menos assim. Uma carta vermelha, aí vem o 2. Uma carta vermelha, vem o 4. Uma carta vermelha, vem o 6. Uma carta vermelha, vem o 8. Vermelha, 10. Vermelha, 12. E aí vem a sequência das 5 cartas. E é importante que você saiba a última carta daquela sequência de 5 cartas. No caso, eu utilizo o 8 de paus como a última carta da ordem. Então, no final terão 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 cartas, certo? E a 17ª carta é importante que você memorize qual que é. Que no caso aqui é o 8 de paus, certo? E essa sequência você vai deixar na base do baralho. Pronto, o preparo no baralho já está feito, você já pode começar a mágica. Você vai pedir para que o seu espectador escolha uma carta. E é importante que ele escolha uma carta de cima. Ele não pode pegar nenhuma das cartas de baixo, que senão vai interferir na ordem que você já deixou pré-estabelecida. Então, digamos que ele escolheu essa carta aqui, certo? Que no caso aqui foi selecionado, não sei qual carta foi um 7 de paus, certo? O que você precisa fazer com essa carta quando ele te devolver? Com ela virada face para baixo, você precisa controlá-la para o topo do baralho. Mas você não pode fazer qualquer controle. Você precisa fazer um controle com que você consiga controlar a carta para o topo do baralho sem alterar as cartas da base, certo? Então, para esse efeito aqui, você não pode simplesmente fazer um pass, porque fazendo um pass você vai alterar as cartas que estão na base do baralho. Você também não pode fazer um double undercut, senão você vai tirar as cartas da base do baralho novamente. Então, o controle que eu utilizei nessa performance é um controle que eu também já ensinei aqui no canal, mas já faz muito tempo, então eu vou ensinar novamente. O controle é basicamente esse, você coloca a carta perdida mais ou menos no meio e mostrando mais ou menos que você está colocando ela no meio do baralho, você controla ela pro topo novamente. Como que você faz isso? Você vai pegar a carta, certo? E vai colocá-la mais ou menos no meio do baralho, certo? Não precisa ser exatamente no meio, o suficiente para estar entre algumas cartas. Quando você for empurrar ela para dentro, na verdade você vai empurrá-la em ângulo, certo? Então ela vai aparecer aqui, ó. Aqui onde está o meu dedinho, ela vai aparecer. Então a carta está aqui, eu vou pegar nessa ponta aqui, ó. Na ponta onde está o meu dedão, que é o meu dedão está desse lado. Eu vou pegar nessa ponta aqui e vou empurrá-la. Por quê? Porque a ponta vai aparecer aqui desse lado, certo? E com o meu dedinho, eu vou empurrá-la para trás. Então eu vou fazer este movimento aqui, ó. Empurrei em ângulo e o meu dedinho eu vou puxá-la para trás. Que aí ela fica em destaque aqui atrás, ó. Tá vendo, ó? O baralho está alinhado aqui na frente, mas a carta ela está um pouco aqui para trás. Então em movimento fica mais ou menos assim. Coloco a carta aqui, empurro em ângulo e puxo com o dedinho. Certo? Não sei se deu para ver porque a minha mão está tampando. Mas é mais ou menos assim, ó. Empurro em ângulo e puxa com o dedinho. Mais ou menos assim. Certo? Por quê? Porque agora você vai pegar todas as cartas que está em cima da carta que o espectador selecionou e vai empurrar para cima, certo? Você vai fazer este movimento aqui, ó. Vai pegar todas as cartas que está e vai empurrar para cima e a carta do espectador você vai jogar por cima do monte. Então você vai fazer este movimento aqui. Em velocidade, em uma visão exposta, vai ficar mais ou menos assim, ó. Puxei, empurrei em ângulo e vai fazer este movimento, certo? É um movimento um pouco complexo no começo, mas depois de um treino você consegue fazer tranquilamente. Visto nesse ângulo aqui, vou fazer também. Aqui, ó. Coloquei a carta virada face para cima, empurrei em ângulo, puxei e controlei para cima, pro topo do baralho. Certo? Então esse controle é um pouco complexo, mas você pode utilizar de qualquer outro controle que você consiga controlar a carta pro topo do baralho sem alterar as cartas da base. Como, por exemplo, pegar a carta, colocar ela perdida mais ou menos no meio e fazer um break aonde está a carta. Então você vai pegar a carta, vai novamente empurrar em ângulo e vai fazer um break aqui onde está a carta, certo? Depois você vai dividir o baralho em dois blocos. Então a carta selecionada está no topo desse monte e a ordem está na base desse monte também. Você vai começar misturando com esse monte aqui. Depois que você vê que já passou uma bela quantidade de cartas, você vem com outro monte e finaliza com o monte que a carta está no topo, certo? Fazendo isso, as cartas da base não será alterada e a carta será controlada para o topo do baralho.
Então, depois que você já controlou a carta para o topo do baralho, você vai mostrar para os seus espectadores que a carta ela pode estar perdida em qualquer lugar aqui no meio do baralho. Só que, na verdade, você vai estar procurando aquela carta que você tinha memorizado. Lembra a última carta daquela sequência, que no meu caso é o 8 de paus. Então, enquanto eu estou fazendo aquele discurso que a carta pode estar perdida em algum lugar aqui no meio, eu procuro o 8 de paus, que no caso aqui eu já encontrei. E depois, conversando com o espectador, eu controlo esse monte inteiro, certo? Que são todas as cartas que você deixou preparado para o topo do baralho. Então você simplesmente corta e completa. E pronto. A mágica já está praticamente finalizada. Agora é só o espectador pegar as cartas e ir passando carta uma por uma, virando face para cima. E é legal que você passe as cartas enquanto ela está passando, que você fale. Só não demora muito para a mágica não ficar tão longa. Por quê? Porque se você não falar isso, é capaz que o espectador passe todas as cartas e passe pela carta que ele selecionou. E aí a mágica vai dar errado, não vai ter como reverter. Então, quando ele começar a passar, você fala. Só não demora muito para a mágica não ficar tão longa. E nenhum espectador gosta de ver uma mágica longa, certo? Então ele vai passar as cartas aqui assim. E depois de um tempo, ele vai parar. Digamos que ele parou aqui, certo? Como vocês podem ver, eu parei em uma carta preta, que é o 8. Aqui tem o 10 e aqui tem o 12. O 8, certo? Se ela parar em uma carta preta, a carta dela vai estar na oitava posição do monte, certo? Aqui, ó. Parei no 8, então 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. A oitava carta é a carta que o espectador selecionou. Mas se ela parar em uma carta vermelha, digamos que ela parou aqui nesse ás, certo? Uma carta vermelha. Se ela parou numa carta vermelha, você vai falar, bom, você parou exatamente aqui nessa carta. Ao invés de dar ênfase para a carta que está virada, você vai falar que ela parou nessa carta aqui virada face para baixo, certo? Vai falar, certo, eu parei nessa carta. Aí você fala, mas você não parou exatamente na sua carta. Pois se você tivesse parado exatamente na sua carta, você não estaria seguindo a sua intuição. Você teria certeza que essa é a sua carta, porque seria de uma forma muito precisa, certo? Ela vai falar, certo. E aí você fala, mas eu acho que seguindo a sua intuição, essa carta aqui pode nos dizer algo. Você poderia ter parado em qualquer outra carta. Você poderia ter parado nesse ás, poderia ter parado nesse valete, poderia ter parado aqui nesse 9, mas olha exatamente qual carta você parou. Aí ela vai virar a carta e vai ver. Aqui, ó, um 4. Aí você fala, bom, você parou nesse 4, e como eu disse, você poderia ter parado em qualquer outra carta. Ela vai falar, certo? Aí você fala, exatamente na quarta posição, que foi a carta que você parou, está a carta que você selecionou. E aí ela vai pegar as cartas e vai contar. 1, 2, 3, e exatamente a quarta carta é a carta selecionada. Então essa é uma mágica muito fácil, pois ela funciona meio que de uma forma automática. Não automática, porque você precisa controlar a carta pro topo. Mas funciona de uma forma simples e bem certeiro, porque a chance dessa mágica dar errado são muito baixas. Galera, espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Se vocês gostaram, não se esqueça de clicar no botão de inscrever-se, ativar o sininho e clicar em gostei para não perder mais nenhum vídeo. Muito obrigado a todos vocês por estarem assistindo o vídeo até aqui. Compartilhe o vídeo com todos os seus amigos, com todos os seus familiares para me ajudarem a atingir a meta de 30 mil inscritos o mais rápido possível. E é isso aí. Muito obrigado a todos vocês e até o próximo vídeo.